A nossa história começa em Lubray, um planeta com dois sóis e um abismo o dividindo. Eram dois sóis em Lubray, um azul e brilhante e outro escuro e sombrio. Porém, já houve uma terceira esfera no céu daquele planeta. Uma esfera branca que abençoou o seu povo. Uma esfera branca que um dia deixou aquele povo. Lubray foi mais um dos muitos planetas que o viajante visitou e abençoou. E assim como todos antes desse planeta, o viajante partiu um dia. Ele partiu antes do nosso protagonista dessa história ter nascido. Hawke nunca chegou a ver o viajante na órbita de seu planeta natal. Mas ele ouviu histórias. E mais do que ouvir histórias, ele viu o resultado da visita do viajante. Além de um abismo literal que dividia o planeta, quando o viajante deixou Lubray, ele criou um abismo figurativo em seu povo. É difícil entender exatamente a situação em que Lubray estava, na época em que Hawke vivia. A política e cultura do lugar é muito complexa, bastante rica, mas ao mesmo tempo falta muita informação sobre ela. Portanto, eu vou ter que ignorá-la completamente nesse relato. E talvez nós podemos falar mais sobre ela no futuro, quando, quem sabe, descobrirmos mais sobre o planeta. Eu vou apenas resumir a situação dizendo que a partida do viajante criou duas facções opostas no planeta. E esses dois grupos entraram em uma brutal guerra civil. Um desses grupos em nome do viajante e do progresso que ele criou, e o outro contra esse progresso e a favor do que existia antes. O que esses dois grupos queriam e representavam, além disso, não era claro. O que era claro era a violência e a destruição que a luta desses dois grupos causava. Uma luta que era energizada pelo poder do Sol Azul de Lubray. E talvez uma luta armada pela tecnologia que o viajante lhes ensinou. E foi nesse período de guerra que Hawke foi contatado por uma entidade. Uma entidade conhecida como a Testemunha, que lhe ofereceu poder e meios para acabar com o sofrimento do seu planeta. Hawke era brutal desde criança, quando ele matava pequenas criaturas enquanto pensava que a vida delas era inútil porque elas morriam tão facilmente. E quando ele recebeu o poder da testemunha, Hawke começou a mostrar o quão brutal ele podia ser de fato, a ponto de que até mesmo seu lado da guerra civil, o lado pelo qual ele lutava, achava que ele era um monstro. E ele concordava que era um monstro. Mas a testemunha lhe dizia que, na verdade, ele era um salvador. Hawke dizia que havia um brilho, um lustre, na presença da testemunha. E quando a testemunha conserta a sua Glaive, ele diz que a Glaive passa a ter esse lustre. E de acordo com ele ainda, esse é o mesmo tipo de brilho que o sol umbral do seu planeta tem. O segundo sol de Lubray. Não fica claro exatamente o que ele quer dizer com esse brilho ou lustre, mas imaginamos que seja relacionado ao tipo de poder amarelo com essas formas negras em movimento que parece estar relacionado à treva. De toda forma, portando essa glaive, que Hawke agora nomeou de a Ruína de Lubray, ele completou o serviço que a testemunha lhe deu de salvar o seu planeta. E com salvar eu quero dizer que ele matou o seu próprio pai, a sua própria mãe, os membros do seu lado da guerra civil, do lado inimigo, e por fim ele destruiu o sol azul que iluminava o planeta. E com isso ele destruiu o próprio planeta. E ele se tornou o último de sua raça vivo. Ele tentou resolver esse problema também. Ele foi até o abismo do planeta, que agora estava muito maior com toda a sua destruição. E lá, Hawke se jogou e se matou. Ainda assim, ele acordou em um miasma negro, feito desse brilho, desse lustre da testemunha. E dessa vez a testemunha estava em sua presença. A testemunha perguntou a Hawke, agora que ele perdeu tudo, agora que ele destruiu tudo que ele tinha, como ele se sentia? E Hawke respondeu apenas que ele se sentia aliviado. Naquele precipício, observando o único mundo que eu conhecia ruir sob o próprio peso, eu me preparei para o esplendor da eternidade abissal. Mas você me salvou, minha testemunha. Libertou-me do mundo que me prendia. Fez com que eu visse a verdade suprema, que eu jamais veria sem ajuda. Que o meu planeta Lubray, que quem eu era, onde eu estava, o que eu acreditava,
Tudo era absolutamente insignificante. Montei esse mural não como lembrete sentimental imprestável do que perdi. Pelo contrário, de tudo o que eu ganhei. Poder. Verdade da inconsequência da maioria. Controle das linhas universais do destino. Por isso tudo, sou eternamente grato, minha testemunha. Agora, Hulk era um discípulo da treva. Não o único, mas talvez o primeiro. Ou ao menos um dos primeiros. Como tal, ele descobriu que o seu planeta, Lubrey, não era nem de perto o único planeta com vida inteligente no universo. Havia muitos outros que a testemunha queria tocar e conceder a sua salvação a eles. E Hulk seria o missionário da testemunha nisso. Um dos primeiros planetas que o discípulo visitou era um planeta onde vivia um povo chamado de Aslid. Apesar de Hulk ser completamente fiel e louvar a testemunha quase de uma forma religiosa, ele sente que algumas das tarefas que a testemunha lhe passa são indignas de sua atenção. Ainda assim, ele as cumpre. Como é o caso dos Aslids, uma raça que nunca conheceu a bênção do viajante, e que nunca sairia do seu próprio planeta. Como Hulk disse, era uma raça destinada a deixar de existir em poucos milhares de anos. Ainda assim, a testemunha queria que essa raça servisse à treva. E por 14 anos, Hulk passou a matar membros dessa raça, para testar a sua força. Curiosamente, o que ele não esperava era que a falta da compreensão que essa raça tinha a um poder alienígena e quase divino como o seu, levaria eles a lutarem entre si, culpando uns aos outros pela existência de Hulk. E o próprio discípulo percebeu o quão semelhante isso é ao que aconteceu com Lubrey. O que me faz pensar que talvez Lubrey tenha entrado em guerra civil não apenas por causa do abandono do viajante, mas talvez por causa de alguma influência da testemunha, ou de algum outro discípulo dela. De toda forma, o discípulo viu gerações de Aslid crescendo, guerreando uns contra os outros. A ponto de que ele chama essas futuras gerações que ele viu crescer de sua prole, de seus filhos. No final, porém, Hulk fracassou em sua missão. Ele não apenas não conseguiu converter essa raça à treva, mas ele fez essa raça se aniquilar sozinha, com armas nucleares que ele comparava com jogar pedras uns nos outros. O último membro vivo dessa raça, porém, um grande guerreiro chamado conseguiu encontrar Hulk, e chorando, implorando, pediu para que Hulk explicasse o porquê de tudo aquilo. E a única resposta do discípulo foi o seu próprio nome, sem nenhum contexto, para simplesmente exemplificar para aquele guerreiro que a destruição de seu povo, a aniquilação de sua raça, não tinha motivo e nem significado nenhum. Não sabemos quantas missões Hulk fez pela testemunha. Sabemos que a missão com os Aslids foi um fracasso. Porém, sabemos que ele foi bem sucedido em outra missão. Uma missão em um planeta que conhecemos bem. Uma missão no fundamento. Uma missão para recrutar mais uma raça para a treva. No caso, os 6 deuses vermiculares. Sim, 6 deuses e não 5. Havia mais uma, Chita, a verme do sustento. No fundamento, Hulk mergulhou nas suas profundezas, sem veículo ou equipamento nenhum, sabendo que era poderoso o suficiente para sobreviver à pressão das profundezas daquele planeta. No caminho abaixo, ele encontrou o Leviatã, servo da luz, do viajante, que prendia os deuses vermiculares no fundo do planeta. O Leviatã ordenou que o discípulo retornasse à superfície, tal como ele fez com Oryx, Savatun e Shivoarat posteriormente. Mas, diferente das irmãs que no futuro apenas argumentariam com o Leviatã, Hulk o atacou. Não apenas o derrotou, mas arrancou uma de suas costelas com as mãos. Sim, ele guardou a costela do Leviatã em sua pirâmide. Ignorando o Leviatã derrotado, Hulk prosseguiu, e nas profundezas ele encontrou os deuses vermiculares, e prometeu liberdade a eles, em troca da servidão às trevas,
os vermes aceitaram, embora não de bom grado. Porém, de fato, o discípulo libertou eles. Um deles, ao menos. Aproveitando que o Leviatã estava ferido, Hulk retirou Chita de sua prisão, nas profundezas do firmamento. Apenas para jogá-la em outra prisão, em sua pirâmide, produzindo vermes para ele. Conquistador, muitos chamaram. De novo e de novo ouvi essa palavra. Seguindo minha direção, não com admiração, mas com malícia. Não sou o conquistador, eu respondia com júbilo. O que então? Perguntavam. Eu não contava minha testemunha. Como você me ensinou, eu mostrei. Como eu fiz no abrigo profano dos deuses vermiculares esfomeados. Eu não me esquecerei do fedor da carne podre deles, nem de como recuavam quando eu me aproximava. Mas logo aprenderam que não deviam me temer. No fim, eu os deixei com uma promessa de nutrição, para que em troca nos ajudassem com nosso fim maior. Finalidade absoluta. Quando me afastei, com a fonte deles a tiracolo, pude ouvi-los sussurrar com respeito. Subjugador. Enquanto estava na órbita do fundamento, a testemunha lhe falou sobre o viajante que estava escondido entre as muitas luas daquele planeta, com seus olhos voltados aos Krios, a raça que se tornaria a colmeia. O viajante queria abençoar a colmeia com a luz, mas a testemunha aproveitou a presença de seu discípulo lá e comandou que ele recrutasse a colmeia para a treva também, antes que o viajante o fizesse. Hulk, a testemunha e os deuses vermiculares criaram uma mentira. Uma mentira sobre uma onda deus. Um apocalipse no fundamento. Para convencer Oryx, Savatun e Shivuarat a se unir a eles. Dessa vez, Hulk foi bem sucedido, pois o resto da história nós conhecemos bem. Apesar de ter sido bem sucedido, ele não ficou completamente feliz com o resultado. Mesmo antes de Satona se tornar Savatun, antes dela ter qualquer tipo de poder, a testemunha já estava interessado em transformá-la em um de seus discípulos. O que deixou Hulk enciumado com a ideia. Especialmente por ele se considerar tão superior a Savatun naquele momento. Ela era só uma princesa frágil de uma espécie de vida curta. Fantoches todos. Cada crio, cada ser da colmeia. Eu já acreditei num chamado maior como eles. Mas você sabe bem disso. Você me resgatou daquilo. Apreciação eterna não é nem o começo do que eu devo pelos seus presentes. Sei que você esperava que os crios vissem também. Tentamos. Tentamos muito. Mas tivemos que deixá-los se debater. Tudo porque acreditavam que o propósito os encontrara. Dera-lhes força para conquistar um mundo natal opressivo. Como mais poderiam crescer? A perda deles, no entanto, é para eles lamentarem. Não nós. Nós seguimos adiante. Um propósito maior. Nos aguarda. Nós não sabemos mais o que o Hulk fez durante os milênios após a transformação da colmeia. Mas sabemos uma coisa. Sabemos a última missão que ele fez pela testemunha. A missão que o trouxe até o momento em que o Guardião o enfrentou e o derrotou. Uma missão que Hulk considerava ser um castigo por ele ter falhado com os Ice Leads no passado. A testemunha enviou Hulk para viver com Savatun em seu mundo trono. E também para levar Chita, a verme do sustento, e supervisionar a fábrica de vermes para aumentar o exército da colmeia. E além disso, é claro, ele ia aproveitar para vigiar a Savatun de perto, pois nem mesmo a treva confia em Savatun.
Hulk não se considerava em uma missão, ele se considerava exilado. E vigiar Savathun era uma provação por si só. Por isso ele sentia prazer em qualquer chance que ele tinha em deixar o mundo trono dela. E é claro, ele sentia igual prazer em zombar dela, discutir ou debater com ela. Certa vez ele a provocou quando Oryx morreu, relembrando a ela que o irmão dela não fazia parte da forma final pela qual ele tanto lutou. Perguntando se ela estava feliz com a morte de seu irmão, que ela mesmo tentou matar diversas vezes. Embora ele sentia que na verdade ela tentava esconder uma tristeza por sua morte. Hulk também cogitava se ela estava preocupada, pois agora ela era a herdeira de Oryx. E também a herdeira da fúria dos guardiões com as suas armas matadoras de deuses. Nessa ocasião, Savathun disse a ele que ela não tinha medo da luz. E nessa ocasião, ele não conseguiu perceber nenhuma mentira ou malícia em sua voz. Quando Savathun tentou interferir na comunicação da treva conosco, ela desapareceu de seu mundo trono e deixou Hulk como o ser mais poderoso de lá. Hulk começou a trabalhar em uma arma de destruir corpos celestes, chamadas de Derrubado. Ele nunca chegou a usar essa arma, pois um dia Savathun retornou ao mundo trono. E ela retornou como uma portadora da luz. Savathun não apenas destruiu e derrubou a pirâmide onde Hulk e Sheeta estavam, mas ela também usou uma maldição de luz para prendê-lo lá dentro. O Derrubado. Um título adequado para o que derruba mundos. Antes de eu ser iniciado, eu ficava de sentinela no meu posto. Eu olhava para o céu e vi os dois sóis da minha lubre. Um eternamente coberto em sombra. O outro, um azul brilhante perene. E neles, eu vi a idiotice do nosso povo. Um medo do que acreditávamos ser maior do que nós. E uma dependência nisso que nos estagnava. O sol azul, de onde tirávamos força. Uma simples reversão daquele poder rompeu o azul ao meio. Ele apagou e Lubre morreu. Eu não sabia, mas foi necessário. E agora que Savathun me prendeu aqui dentro, será necessário de novo. Minha testemunha, quer eu sobreviva ou não à traição de Savathun, o Derrubado garantirá que atinjamos nosso objetivo perfeito. O abismo final aguarda todos nós. Bem, o restante dessa história você também já conhece. O Guardião abriu as portas da prisão de Hulk, não para libertá-lo, mas para eliminá-lo lá dentro mesmo. E, como sabemos, o Guardião costuma ser bem sucedido nesse tipo de tarefa. Tal qual Oryx, Gaal e muitos outros, Hulk, o último habitante vivo de Lubre, está morto agora. Porém, tem uma última história sobre ele, uma história bem rápida que eu quero contar antes desse relato terminar. Uma história sobre os últimos dias de Hulk, dentro da pirâmide aprisionada na luz. Uma história sobre um fantasma da colmeia, que de alguma forma entrou na pirâmide por engano. Hulk encontrou esse fantasma, capturou ele e começou a desmontá-lo. Enquanto o fantasma pedia e implorava para ir embora dali, sem nem saber onde estava e com quem estava lidando, o discípulo simplesmente tirava as suas partes e fazia perguntas sobre o seu parceiro. O fantasma disse que ainda estava procurando um parceiro digno. E com isso, Hulk disse que não tinha ninguém mais digno do que ele. E a resposta que o fantasma deu o surpreendeu, pois a voz do fantasma desapareceu e outra voz falou pelo fantasma. Uma voz que nunca ouvimos antes. A voz disse: discípulo da treva, ele não é para você. Então o fantasma brilhou com uma luz tão forte que deixou Hulk momentaneamente cego. Quando ele voltou a enxergar, só haviam os pedaços do fantasma que ele arrancou. Mas ele reconheceu a voz que falou com ele. Era a voz daquele que ele chama de o adversário. Era a voz do viajante.
E com isso nós descobrimos que o viajante é capaz de se comunicar através dos fantasmas, se ele quiser. E com isso, o Hulk descobriu algo sobre a luz que muitos outros já perceberam antes. Nas suas próprias palavras, a luz se recusa a ser tomada à força. A luz só pode ser dada.